A partir de agora, você fica sabendo tudo sobre todos os esportes, principalmente de Jundiaí região, no painel esportivo. Está no ar o mais tradicional programa esportivo da internet jundiaense, painel esportivo. Ansuncar Injeção Eletrônica, imobilizador especializado em injeção eletrônica, reparo de módulos de injeção, programações, limpeza de bico dos meus amigos Luciano e Lucas. Telefone Zap 7508-6898. Fica na rua José Magaton, número 72, na Ponte São João, travessa da rua Carlos Gomes, em Jundiaí. Tudo em injeção eletrônica, com muita experiência no ramo. É na Assuncar Injeção Eletrônica. Fernando Francisco. 18 horas, 1 minuto. Muito boa noite. Está começando mais uma edição do programa Painel Esportivo. Hoje é quarta-feira. Estamos trazendo as principais informações do esporte. Estamos trazendo as principais informações do esporte para você aqui na sua Jundi e o programa Painel Esportivo. Lembrando que você pode participar com a gente pelo Facebook, facebook.com/JundiWebTV, dando sua opinião, sua crítica, sua sugestão, apenas um alô. É gente que ouve a gente agradece pela sintonia. Coloque a sua empresa para o nosso programa, entre em contato pelo e-mail programapainelesportivo@gmail.com. E por um preço também tem o jundirádio@gmail.com. E por um preço bastante acessível, você apoia nosso programa, nossa programação. E com toda certeza terá retorno garantido. Lembrando sempre que não é gasto, é investimento. Isso mesmo. Então entre em contato pelo e-mail programapainelesportivo@gmail.com. Ou ainda pelo Facebook, jundirádio@gmail.com também. Ou pelo Facebook no @jundiabtv. Por um preço bastante acessível, você apoia o nosso programa e com toda certeza terá retorno garantido. Trazendo todas as informações do esportivo, vocês são 18 horas e 2 minutos. Vamos para os destaques de hoje. O grande placar esportivo do futsal, do handebol, do vôlei, do futebol e do basquete. Vamos falar também. Série B e Série A, Federação CBF divulga rodadas, mais rodadas dos campeonatos, tabelas desmembradas, né? Já que ela divulga desmembradas, daqui a pouco já foi por isso. Brasil vence a Colômbia por 3 sets a 0 com facilidade. E realmente agora está com tranquilidade aqui para trazer aqui no Cave de Joga na sexta-feira do Mundial de Vôlei Feminino. Vamos falar também, vamos falar aqui, hoje tem Campeonato Brasileiro, Corinthians e Palmeiras jogam hoje. Santos venceu o Atlético Paranaense e a equipe do São Paulo viajou lá para a Argentina com força da torcida para o jogo no próximo sábado, dia 1º de outubro, lá na cidade de Córdoba. Os destaques do esporte regional, Louveira, sua equipe feminina principal, joga na sexta-feira, dia 30. Ciclismo jundiaense faz bonito em competições. O futsal de Jundiaí enfrenta o Corinthians aqui, daqui a pouco lá no Romão de Souza. Com certeza teremos um grande público para esse jogo. Paulista Futebol Clube na terça-feira recebeu uma escola, mas os bastidores estão quentes no Paulista. Vamos mais destaques aqui essa semana. Semana que vem vamos trazer mais destaques aqui do esporte para vocês aqui na nossa Jundi, o programa Painel Esportivo. Tudo isso e muito mais a partir de agora, porque a bola vai rolar e você vai curtir solta aqui para vocês aqui todas as notícias do esporte. Temos também o jeito do Amador. Falta a Liga divulgar a segunda divisão. E qual é? Tem que divulgar uma notinha, viu, Liga Jundiaense de Futebol, sobre não jogos para realização. Qual que é a desculpa da arbitragem, da equipe de arbitragem, da equipe da empresa contratada de arbitragem para não ter os jogos da segunda divisão no último domingo? É para você, são 18 horas e 4 minutos. Vamos lá, lembrando que o programa Painel Esportivo tem duas paradinhas. Vamos para a primeira para 18 e 5, agora virou o ponteirinho do relógio. Vamos dar a primeira para dia, desde o instante a gente volta para trazer as primeiras notícias do dia. Tá na Jundi, tá legal, equipe Inovação, a voz do esporte. Já a gente volta. Apresentação
Assuncar Injeção Eletrônica, imobilizador especializado em injeção eletrônica, reparo de módulos de injeção, programações, limpeza de bico dos meus amigos Luciano e Lucas. Telefone Zap 7508-6898. Fica na rua José Magaton, número 72, na Ponte São João, travessa da rua Carlos Gomes, em Jundiaí. Tudo em injeção eletrônica, com muita experiência no ramo. É na Assuncar Injeção Eletrônica. Cris, Kel Salgados, atendemos bares, lanchonetes, cantinas e restaurantes. O melhor salgado assado da região é na Cris Kel Salgados. Fone 11 94443 1705. 11 94443 1705. Cris Kel Salgados, do nosso amigo Kelson, do Galácticos. Dude Esportes, faixas, fardamentos, uniformes personalizados, uniformes industriais, é na Dude Esporte. Faça um orçamento sem compromisso. Fale com o nosso amigo Luiz, isso mesmo, pelo telefone 11 96316 4247. 11 6316-4247, Dute Esportes. Lucato Veículos, compra, venda, troca, consignação. É aqui na Lucato Veículos, Avenida dos Imigrantes, 2227, no bairro da Colônia, em Jundiaí. Telefone 4533-3871, do nosso amigo Emerson Preto, Lucato Veículos. Restaurante Panela de Barro, comida caseira de qualidade. Avenida Francisco Nobre, número 925, no bairro Medeiros, em Jundiaí. Trabalhamos com café da manhã, almoço e jantar para empresas. Telefone 11-4525-0969. 11-4525-0969. Restaurante Panela de Barro. Terceira Express Transporte, sua mercadoria entregue com qualidade, rapidez e segurança. É na Terceiro Express Transporte. Entre em contato pelo fone 11-3379-8667 ou 94757-1798, 3379-8667 ou 94757-1798. Estamos localizados na rua Jerônimo Borim, número 150, no Jardim Paulista 1, em Jundiaí. Terceiro Express Transporte, do meu amigo Wake Pinheiro. Assuncar Injeção Eletrônica, imobilizador especializado em injeção eletrônica, reparo de módulos de injeção, programações, limpeza de bico dos meus amigos Luciano e Lucas. Telefone Zap 7508-6898. Fica na rua José Magaton, número 72, na Ponte São João, travessa da rua Carlos Gomes, em Jundiaí. Tudo em injeção eletrônica, com muita experiência no ramo. É na Assuncar Injeção Eletrônica. Programa Manhã Esportiva. Apresentação, Fernando Francisco. 18 horas e 9 minutos, estamos de volta para o Programa Esportivo. Lembrando sempre que você participa com a gente pelo Facebook. facebook.com/JundiaiWebTV. Tanto sua opinião, sua crítica, sua sugestão, apenas um alô. É gente que ouve a gente agradece pela sintonia. Coloque a sua empresa para o nosso programa, entre em contato pelo e-mail programapainelesportivo@gmail.com ou ainda pelo Facebook, Jundi Rádio, também no YouTube, jundirádio@gmail.com ou pelo YouTube, aqui pelo Facebook no @JundiaiWebTV. Por um preço bastante acessível, você apoia nosso programa e com toda certeza terá retorno garantido. Lembrando sempre que não é gasto, é investimento. É isso mesmo. Então entre em contato pelo e-mail programapainelesportivo@gmail.com, jundirandio@gmail.com ou ainda pelo Facebook no @JundiaiWebTV. É para você, para a gente trazer todas as informações do esporte, programa Painel Esportivo, programa jamais tradicional, 13 anos no ar, trazendo muitas notícias do esporte para você aqui na sua Jundi
Aqui o programa está entrando aqui, já completou 3 anos em julho. Programa que teve vários horários, vários aqui. Inclusive, semana que vem a gente vai ter que mudar o horário. Vamos ter que fazer horários alternativos, né? Em virtude de um curso que nós vamos fazer, um curso importante, né? Então a gente tem que fazer esse curso, mas é 2 semaninhas só, 2 semanas e meia, né? Então vamos dizer que para trazer, a gente vai trazer as informações do curso e vamos fazer todas aqui o possível para a gente fazer esse curso e vou trazer todas as informações aqui. São 18 horas e 11 minutos, agora sem mais delongas. Vamos para as informações, né? Vamos para as informações do esporte para você aqui no programa Painel Esportivo. Então vamos lá, aqui trazer todas as informações, agradecendo a sua audiência, audiência que está aqui, audiência massacrante do programa. Está aqui o BM Antônio, boa noite, beleza, BM Antônio, beleza aí, obrigado por estar acompanhando, está sempre acompanhando o nosso programa. Então vamos lá. Resultado do Campeonato Brasileiro, teremos os seguintes jogos hoje: 19 horas, Corinthians e Atlético Goianiense, Coritiba e Ceará, Fluminense e Juventude, Fortaleza e Flamengo, 21 horas, Cuiabá e América Mineiro, 20h45, Atlético Mineiro e Palmeiras, Goiás e Botafogo, Internacional e Bragantino. Na Série B, 19 horas, Ponte Preta e Cruzeiro, 20h45, Sport e Náutico. Copa da Argentina, já tivemos terminado, Independiente 0, Talleres 0 nos pênaltis do Talleres. 19 horas, Patronato River Plate, 22 horas, Boca Júnior e Quilmes. O evento já encerrado, Real Poris 0, Always Ready 2. Copa do Brasil Sub-20, Fluminense 2, Misto 0, passou Fluminense. ABC 4, Lagarto 1, passou ABC. Avaí 2, Brasil de Pelotas 2, nos pênaltis do Brasil de Pelotas. Bahia 0, Fluminense do Piauí 0, nos pênaltis do Fluminense do Piauí. Olha a primeira zebra aqui, hein? Ceará 6, Confiança 3, passou Ceará. Flamengo 5, Aster Brasil 1, passou Flamengo. Palmeiras 6, União ABC 0, passou Palmeiras. Remo 3, Capital 1, passou Remo. América Mineiro 3, Goiás 1, passou América Mineiro. Faz em andamento agora, Fast Clube 1, IAP 2, Real Ariquemes 1, Santana 0, São Raimundo e Roraima 1, Andirá do Acre 0. Copa do Chile, Universidade Católica 1, Universidade do Chile, o jogo foi abandonado por causa de chuvas, provavelmente, né? Copa da Colômbia, às 20 horas, teremos Júnior Barranquilla e Milionários. Copa do Equador, às 21 horas, Independiente Del Valle e Runa. Liga dos Campeões da Europa Feminina, classificação. Tivemos Slavia Praga porque a Tcheca 0, Valur da Islândia 0, Slavia Praga passou à próxima fase. Vrásnia da Albânia 2, passou 2, Vorskla da Ucrânia 1, passou Vrásnia da Albânia. Rosengård da Suécia 3, Brann da Noruega 1, passou Rosengård. Häcken da Suécia 0, Paris Saint-Germain da França 2, passou Paris Saint-Germain. Ajax da Holanda 0, Arsenal da Inglaterra 1, passou Arsenal. Stadtpolt 2 da Áustria 2, Cupes da Finlândia 2, passou Stadtpolt. Zurique da Suíça 3, Sarajevo da Birmania 0, esse jogo de ida, né? Aqui, Real Madrid da Espanha 2, Rosenborg da Noruega 1, passou Real Madrid. Ainda, Benfica de Portugal 2, Rangers da Escócia 1, precisou da prorrogação, mas o Benfica passou. Juventus da Itália 2, Cosce da Dinamarca 0. Aqui o jogo aqui do Zurique 3, o Zurique passou, né? Superliga Feminina da Inglaterra, tivemos Chelsea 3, West Ham 1. Campeonato peruano, tivemos aqui Cantolao 3, Carlos Stein 2, em andamento Huancayo 0, Deportivo Municipal 1. Campeonato Copa do Uruguai, 20h30, Defensor Sport River Plate, Peñarol e Boston River, 20 horas, Cerrito e Montevidéu. São os jogos que temos aqui para a gente trazer informação para vocês aqui. Agora falar os resultados do handebol aqui no programa Painel Esportivo, aqui na nossa Jundia, aqui trazendo todas as emoções do esporte. Vou lá, informações do handebol. Pela Liga dos Campeões da Europa, tivemos os seguintes jogos: Zagreb 29, Porto 23, Veszprém 33, Dinamo Bucareste 30, Augsburg 28, Kielce 30 e Magdeburgo 22, PSG 29. São jogos aqui no Liga dos Campeões da Europa masculino do handebol. Agora foram para o basquete, né? Para o basquete aqui, 18 horas e 16 minutos. Pela Copa do Mundo Feminino, temos às 23 horas, Estados Unidos e Sérvia, né? Pela Copa Europeia da FIBA qualificação, tivemos os seguintes jogos: Copa Europeia masculina, aqui eliminatórias, né? Kalev 98, Sigal 61, 19, 16, 20, 23, 24, 11, 25, 11, passou Kalev.
Catar, 64, Haifa, Israel, 75, 17, 25, 16, 18, 12, 14, 19, 18, passou Haifa. AEK, 60, Antwerp, Jet, 76, passou Antwerp. 9, 17, 15, 16, 16, 19, 20, 24. Slowspark, 74, Leiden, 78, passou Leiden. 17, 17, 19, 21, 21, 26, 17, 14. Wolves, 76, o Husky, 91, 18, 21, 18, 19, 18, 13, 27, 26, 25, passou o Husky. Krajova, 71, Kafmaferberg, 55, passou Krajova. 18, 18, 19, 14, 15, 10, 19, 13. Gotthard, 83, Sport Portugal, 84. 17, 16, 24, 21, 24, 26, 18, 21. Besiktas, 62, Cholet, 93, passou Cholet. 20, 22, 6, 29, 23, 23, 13, 19. Foram jogos aqui que temos aqui do hoje, né? Do hoje aqui do esporte para vocês aqui, trazendo informações aqui na sua Jundiaí, o programa Painel Esportivo na TV. Agora vamos falar do vôlei. Liga dos Campeões da Europa, tivemos masculino Aurisk 3, Birko 0, passou Aurisk. 25-12, 25-9, 25-13. Agora pela Liga, pelo Campeonato Mundial fim de primeira fase, tivemos Tailândia 3, Croácia 0, 25-18, 25-13, 5-21, China 3, Japão 0, 28-26, 25-17, 29-27, Brasil 3, Colômbia 0, 25-14, 25-12, 25-20, Turquia 3, República Dominicana 2, 21-25, 25-21, 25-18, 16-25, 15-13, Argentina 3, República Tcheca 1, 25-20, 20-25, 25-22, 25-22. Holanda 3, Porto Rico 1, 23-25, 25-20, 25-16, 25-15. Polônia 3, Coreia do Sul 0, 25-17, 25-18, 25-16. Foram os jogos que tivemos aqui para trazer informações. Agora vamos trazer mais informações agora do futsal, né? Grande placar esportivo do futsal aqui na sua programação, da sua Jundiaí e o programa Painel Esportivo. Os resultados do futsal, né? Pela Copa Libertadores, playoffs, começo da América lá, que está sendo que tem um público ridículo lá, né? Cerro Porteño do Paraguai 4, Panta Valon 1, passou Cerro Porteño, Cascavel do Brasil 5, Sociedade Esportiva Boca 0, Peñarol 4, Barra do Uruguai 4, Barraca Central da Argentina 2. Estão jogando Esportivo Deportivo Meta, ficou São Lourenço, mas não sabemos o placar, né? Pela Copa Asiática, tivemos Japão 1, Arábia Saudita 2, Vietnã 5, Coreia do Sul 1, Irã 5, Indonésia 0, Líbano 1, Taipei 1. Foram jogos que temos aqui para trazer informações do esporte para vocês aqui no programação da sua Jundiaí aqui, o programa Painel Esportivo, né? São 18 horas e 18 minutos. Vamos falar da seleção brasileira. Vamos lá aqui para você aqui, ó. A seleção brasileira fez de vôlei para a terceira vitória seguida do Mundial de Vôlei em Arnhem, na Holanda. Se classificou antecipadamente na fase da competição. Nesta quarta-feira, os brasileiros derrotaram as colombianas por 3 sets a 0, com parciais de 25-14, 25-12 e 25-20. O Brasil ocupa o segundo lugar do Grupo G, atrás da líder China. Chave tem da República Tcheca, Argentina, Colômbia, já derrotado pela seleção brasileira. Na protega José Roberto, entrar ainda mais dois jogos para melhorar a pontuação e chegar à liderança na chave D. Afra para Fá, na sexta-feira, dia 30, o Brasil encara o Japão às 9h15 no horário de Brasília. E no mesmo horário, no sábado, dia 1 de outubro, enfrenta a China. Ou seja, esse é o mais difícil do Brasil, os dois últimos jogos, né? Japão e China são times que o Brasil não tem muita sorte, porque é aquela bola dos orientais, né? Que a bola não cai nunca, né? Então tem que. Você tem que estar. Se eles estão concentrados 110%, você tem que estar 130%, né? Você vê, né? A equipe comandada pelo técnico José Gomes terá ainda mais dois jogos para melhorar a situação e chegar à liderança chave D para a fase. No dia 30, para você ver, né? Outros destaques brasileiros contra a Colômbia foram as jogadoras 15 com 13 pontos, Carol 11 e Carol Gattaz 10 pontos. Né? A cestinha foi, a pontuadora maior foi a Gabi com 40, com 20 pontos. Na seleção segue com o Sérgio Mundial. Estreou contra o 3-1 contra a República Tcheca, depois a gente por 3-0. Mundial de 24 equipes em 4 grupos avançam na segunda fase as 4 melhores de cada chave. É isso mesmo. Então, acabei de você ver como é que tem isso aqui do esporte. Quem trazer todas as informações aqui na sua Jundiaí aqui, o programa Painel Esportivo, trazendo todas as informações do esporte para vocês, né?
Então, mais uma notícia dos dois grandes brasileiros, dos grandes paulistas, né? Vamos trazer aqui, falar aqui para a gente que começando dos grandes de São Paulo aqui, olha só, vamos trazer aqui do Santos, né? Que ontem ganhou aqui, são 18 horas e 21 minutos, virou o ponteirinho do relógio. O Gondilão Santos venceu o Atlético por 2 a 1 na décima terceira iniciada para o Campeonato Brasileiro 2022. Era o Bento contra, foi o segundo gol do Hernan Paiano. A vitória fez o Bento subir para a nona posição na classificação, somando 37 pontos. O Gondilão Santos, metacante de Luan, também fez seu primeiro gol pelo clube. O resultado fez justiça ao time da casa, superou especialmente pelo tempo. E deu fogo com o treinador Orlando Ribeiro, Orlando, eu acho que é Orlando Leré, ainda interino. Furacão contando os dias para a final do Pitador, chegou a 3 rodadas sem vencer no Brasileiro. Volta a campo no sábado, às 15 horas, o Santos visita o Inter no Beira Rio. Se não vai, o Atlético recebe o Juventude na Arena da Baixada. É os jogos lá do Atlético Paranaense, não tem muita coisa aqui para a gente trazer todas essas informações do esporte aqui na programação da sua Junte, né? Vamos falar de Corinthians e Atlético Goianiense daqui a pouco lá na Neoquímica Arena, depois do que informações, hein? Em busca do G4 brasileiro, o Corinthians joga hoje às 19 horas contra o Atlético Goianiense no Neoquímica Arena. A equipe deve ter com Cássio, Fagner, Bruno Mendes, Gil e Fábio Santos, Duqueiroz, Fausto Vera, Renato Augusto, Mosquito, Roger Guedes e Yuri Alberto. Dessa equipe. É, o Mosquito parece que realmente ganhou a posição do Watson, né? Realmente tá aqui para a gente ver como é que tá essa situação aqui do esporte, né? Então, realmente, para você ver como é que é a situação aqui do Mosquito ganhando aqui. Mosquito que na época ruim do Corinthians estava fazendo a diferença, né? Então, não podemos reclamar, o Corinthians não pode reclamar dele, não. Mas é, todas essas coisas aqui tem que chegar aqui e tá fazendo bonito aqui, né? Para trazer as emoções do esporte. Vamos falar agora do clássico aqui, do clássico lá em Minas Gerais, lá no estádio Magalhães Pinto. Olha só, hein? Se atuaram mais uma semana, Atlético Mineiro e Palmeiras entre campo na noite dessa quarta-feira, dia 21 de junho, contra a Série A do Campeonato Brasileiro. Jogo no estádio Magalhães Pinto, Mineirão, em Belo Horizonte, partida 20h45, horas de Brasil, terá também para saber quantos jogos do esporte. Né? O tempo livre serviu para recuperação física, treinamentos, colocar a casa em ordem. Aliás, ter o mando de campo não tem sido bom para o Galo nas rodadas mais recentes. A vitória da equipe do Mineirão foi 25 de junho contra o Fortaleza para a 14ª rodada. Desde então foram 5 partidas disputadas, 2 empates e 3 derrotas, com 40 pontos e 7 para o tabela. O Galo busca os 3 pontos de vitória contra o líder Verdão para seguir na briga por uma vaga na Copa Libertadores. A missão do Atlético Mineiro não vai ser fácil. O Palmeiras é eleito combinado com 57 pontos e apenas 2 derrotas em 27 partidas. A última na décima que ele rodar contra o Atlético para esse. O técnico Abel Ferreira, no entanto, terá muitos desfalques para o confronto essa noite. São eles: o Everton, que está na seleção brasileira, Gustavo Gomes com a seleção paraguaia, Danilo, Rafael Gabriel Menino, suspenso, o Rafael Veiga e Jailson lesionados. Lá do Verdão, novidade transgressional, apresentado a Cante Hendrick, 16, não tornou o gol da vitória por 1-0 sobre o Cruzeiro de domingo 5, garantiu o aniversário do brasileiro sub-20. O Jó pode ter essa noite de estreado porque já o volante Fabinho não viajou para o Brasil, depois lesionou a coxa direita no último treino, no time na segunda-feira. O técnico Abel Ferreira também não poderá contar com o Rafael Veiga e Jailson, que segue no departamento, que terá de liderar com as vezes de Everton, convocado para a seleção brasileira, e Gustavo Gomes, Gabriel Menino, Danilo e Rafael, que cumprem suspensão. É, o Gustavo Gomes já não ia contar que estava com a seleção paraguaia, né? Mas tem todas essas coisas aqui que vamos ver aqui trazer agido do esporte, né? E a gente tem que trazer aqui para vocês aqui 18 horas e 24 minutos, virou o ponteirinho do relógio. E vamos para mais notícias do esporte. Tem uma notícia aqui de uma briga entre as torcedoras da Máfia Azul e da Mancha Verde, mas eu não gosto de falar dessas coisas. Então eu falo aqui para vocês, vamos falar aqui de coisas interessantes. É, aqui matéria do Curioso do Futebol, são 18 horas e 24 minutos. Olha só. As torcidas organizadas de São Paulo receberam uma boa notícia nessa quarta-feira, após anos de discussões, debates e ações na justiça. As bandeirinhas clássicas do futebol brasileiro de décadas passadas estão liberadas nos estádios e arenas do estado. Os artefatos eram proibidos na Independência Esportiva desde 1996. Em julho desse ano, o Tribunal de Justiça afirmou que as diretrizes para o retorno e ingresso controlado do material aos estádios serão estabelecidos pela Polícia Militar, o que aconteceu nessa quarta-feira em publicação oficial. Na edição do Diário Oficial, a PM precisa do critério para ingresso de bandeiras com mastros ou suportes no estádio de futebol, ginásio de esportes e outras instalações destinadas a eventos esportivos. Dentre esses, o uso dos artefatos será restrito para os setores das torcidas organizadas em São Paulo. Além disso, o órgão impõe limites desse uso, até 10 unidades para cada torcida organizada. O mastro será constituído exclusivamente de material feito de bambu, entre 6 e 8 metros de comprimento. O mastro deve prosseguir gravado de forma visível a identificação da torcida organizada a qual o material pertence. Todos os objetos passarão por vistoria antes do ingresso nas arenas. No entanto, a portaria também prevê que o limite de bandeira será definido a cada partida, pela autoridade policial responsável pela segurança do evento. Para isso, alguns aspectos devem ser levados em consideração, como quantidade de público previsto no jogo e histórico de animosidade entre as torcidas participantes.
Os objetos de que trata essa portaria serão de duas exclusivas torcidas organizadas para torcer e expressar manifestação de apoio às agremiações protagonistas do espetáculo, sendo responsabilidade do portador do mastro suporte em conjunto com os dirigentes da torcida organizada zelar pela sua direção pautada por aspectos de urbanidade, civilidade e respeito aos demais torcedores e pessoas envolvidas no evento, informa o artigo 4º dessa portaria. Vamos ver, né? As bandeiras ficam muito bonitas, realmente é muito bonita, né? Mas se os torcedores têm que fazer aqui, mas já fazem aquelas brigas que já tem hoje, então aí fica difícil, né? Essa situação fica muito difícil para a gente ver como é que está essa situação. Então, realmente, a gente tem que ver direitinho para ver o que vai acontecer daqui para frente. E vamos falar aqui para as informações. Olha só, vai que lá sai. Serve de condensar terça-feira a tabela das últimas três rodadas do Esporte do Brasileirão Série B, com a disputa em aberto pela Série A e abrir contra o rebaixamento, que precisa alterar seu capítulo final no dia 6 de novembro. Entrar também as datas, horários, locais e as emissoras que são questão do doutor. A 36ª rodada foram desmembradas em 5 e 4 dias, respectivamente. Já a 38ª rodada, que dá fim contra os 10 jogos disputados simultaneamente às 18h30 do dia 6 de novembro. Então marcaram só a última rodada, né? Então vou lá que são 18h30. Guarani e Chapecoense no Brinco de Ouro para a Seja, Chapecoense lutando contra o rebaixamento, assim como Guarani. CRB e Bahia no Repelé e Maceió, Náutico e Ponte Preta no Aflitos, Criciúma e Tombense no Heriberto Russi, em Criciúma, Ituano e Vasco da Gama no Vera Junito, Operário no Germano Krug em Ponta Grossa, Grêmio versus Brusque na Arena do Grêmio, em Porto Alegre, Sampaio Correia e Londrina no Castelão, São Luís, Cruzeiro e CSA no Mineirão, em Belo Horizonte, e Vila Nova Esporte no Onésio Brasileiro Alvarenga, o Oba em Goiânia, né? Não divulgaram todas essas rodadas aqui como divulgou aqui. A gente tem que divulgar a rodada, mas a gente vai divulgar a rodada, só divulgar a última, né? Então, essa aqui para você. Aqui. Vou agora falar da seleção da Série A. Para a gente encerrar esse primeiro bloco. Então, vamos lá, hein? A SUED divulgou nessa terça-feira a tabela de entrada da reta final brasileira, da reta Brasileirão 2022. A diretoria informou o local horário das partidas das rodadas 33 a 38, sobretudo entre os dias 22 de outubro a 3 de novembro. Começou a entrar na fase mais aguda com a disputa pelo título de classificação para as competições internacionais. Aí se abriu contra o rebaixamento. 37 foi desmembrado em 3 dias, entre 8 e 10 de novembro. Já a 38ª, que dá o fim ao campeonato, até os 10 jogos disputados simultaneamente às 16 horas do dia 3 de novembro. Estamos lá das últimas rodadas aqui, falando as do rebaixamento da parte de trás. 37ª rodada, 8 de novembro, terça-feira, 20h30, São Paulo Internacional no Morumbi, São Paulo. 9 de novembro, quarta-feira, 19 Fluminense Goiás no Maracanã. Avaí e Ceará no Ressecada, 19 horas, Curitiba e Corinthians no Couto Pereira, Curitiba. 20h30, Fortaleza e Bragantino no Castelão, em Fortaleza. Atlético-Goianiense, Atlético Paranaense, Antônio Ascioli, Goiânia. 20h30, Palmeiras e América no Allianz Parque, São Paulo. E Juventude e Frango no Alfredo Jaconi, em Caxias do Sul. 10 de novembro, 20 horas, Atlético Mineiro e Cuiabá no Mineirão, em Belo Horizonte. 20 horas, Botafogo e Santos no Nilton Santos, no Rio de Janeiro. Só que num domingo, 3 de novembro, todos os jogos 16 horas, no Estádio Independência, em Belo Horizonte, América e Atlético-Goianiense. No Estádio Mário Filho, Maracanã, 16 horas, Flamengo e Avaí. No Estádio Nabil Bixadim, Bragança Paulista, Bragantino e Fluminense. Na Neoquímica Arena, Corinthians e Atlético Mineiro. Na Vila Belmiro, Urbano Caldeira, Santos e Fortaleza. No Beira-Rio, em Porto Alegre, Internacional e Palmeiras. No Castelão, em Fortaleza, Ceará e Juventude. No Ailê Pinheiro, em Goiânia, no Serrinha, Goiás e São Paulo. Na Arena Pantanal, em Cuiabá, Cuiabá e Curitiba. E na Arena Baixada, em Curitiba, 16 horas, Atlético Botafogo. Na Arena Baixada aqui, para você ver como é que tem bastante coisa que a gente está informando aqui para vocês, né? Então, realmente, essas são as notícias que a gente tem aqui para vocês aqui. Então vamos dar a última paradinha no programa Painel Esportivo, é a última, e dentro do instante a gente volta com o esporte regional, com o esporte de Jundiaí, o Paulista Futebol Clube, para vocês aqui na programação da Jundiaí. São 18 horas e 29 minutos, é a última paradinha do programa Painel Esportivo. Dentro do instante a gente volta, tá na Jundiaí, tá legal, o Equipe Inovação, a voz do esporte. Já já a gente volta.
Esportivo. Apresentação, Fernando Francisco. Voltamos aqui, para vocês, estamos 18 horas e 34 minutos, estamos de volta com o programa Painel Esportivo. Lembrando sempre que você participa com a gente pelo Facebook, facebook.com/jundiwebtv, dando sua opinião, sua crítica, sua sugestão, apenas um alô. É gente que ouve a gente agradece pela sintonia. Coloque a sua empresa para a nossa equipe, entre em contato pelos e-mails jundirand@gmail.com, programapainelesportivo@gmail.com, ainda pelo Facebook no @jundiwebtv. E por um preço bastante acessível, você apoia nosso programa e com toda a nossa programação e com toda a certeza terá retorno garantido. Lembrando sempre que não é gasto, é investimento. Isso mesmo. Entre em contato pelo e-mail programapainelesportivo@gmail.com ou ainda pelo Facebook no @jundiwebtv. Por um preço bastante acessível, você apoia nosso programa e com toda a certeza terá retorno garantido. 18 horas e 35 minutos. Não temos muita coisa do esporte hoje, mas temos notícias boas, né? A equipe do Campeonato Paulista Primeira Divisão de Louveira e Feminino, Louveira e Sorocaba, joga no próximo dia de final do vôlei feminino, estreia diante de sua torcida. Entrada garota, depois 8h30, lá no Seio Centro, na estrada Miguel Bosch, 327, do bairro Capivari. Olha só para você ver, no bairro Capivari, não é bem centro, né, já que diz que bairro Capivari, mas isso que importa, né, que importa
Trazendo sempre aqui, tô trazendo as emoções do esporte para vocês aqui na programação aqui da sua Jundiaí, o programa Painel Esportivo na TV. Olha só que notícia boa, né? A equipe de ciclismo de Jundiaí competiu na quarta e última etapa da Copa Sol de Mountain Bike no último domingo, dia 25, em Tirapina, estado de São Paulo, e conquistou ótimos resultados. Além da sétima posição geral na competição, que contou com 180 equipes, mas foi um ano atípico, muitas provas, uma em cima da outra, em que tivemos que escolher os torneios para participar. Isso acabou nos prejudicando, não conseguimos correr todas as etapas da Copa Sul com a equipe que queríamos, mas os atletas que correram o campeonato inteiro foram muito bem. Então acabou sendo muito compensador, ressalta o treinador Edmilson Souza Lima, o Deda. Resultados: Carlos Henrique Paixão, sexto lugar, Elite Pro Campeonato. Leandro Gigante, segundo lugar, no Sub-40 Pro Campeonato. Simone Arruda, primeiro lugar, Feminino Expert Sport. Gustavo Colassa, primeiro lugar, no Sub-23 Pro Campeonato. Fernando Leitão, segundo lugar, no Sub-35 Pro Campeonato. Thomas Foresto, décimo lugar, Sub-25 Sport Campeonato. E Arthur Vieira, décimo terceiro lugar, no Juvenil Sport. Então, repetindo: Carlos Henrique Paixão, sexto lugar no Elite Pro Campeonato. Leandro Gigante, segundo lugar, no Sub-40 Pro Campeonato. Simone Arruda, primeiro lugar, Feminino Expert Sport. Gustavo Colasso, primeiro lugar no Sub-23 Pro Campeonato. Fernando Leitão, segundo lugar no Sub-35 Pro Campeonato. Thomas Floresto, décimo lugar no Sub-25 Esporte Campeonato. Arthur Vieira, décimo terceiro lugar no Juvenil Esporte. Olha só, vou falar do futsal agora. É 18 horas e 37 minutos, virou o ponteirinho do relógio. Faltando duas rodadas para o término da fase de classificação, que vai ser da Federação, a equipe subindo de futebol masculino do time já entra em quadra hoje, dia 28, 19 horas, contra o líder Corinthians, o Centro Esportivo Romão de Souza. Os dois jogos da equipe junense serão justamente contra o líder e vice-líder, o Sorocaba. Porém, como o time já está classificado para as quartas finais, o treinador Eduardo Henrique Mendes falou que o resultado não será uma questão mais por essa reta final. Estamos preocupados com o nosso desempenho, queremos fazer dois bons jogos, independente do resultado, até para sairmos fortalecidos na primeira fase. Estando a classificação, creio que não vai mudar muita coisa, com a sexta posição praticamente garantida, pontua Mendes. Só conta com 12 times, os 8 primeiros colocados avançam aos mata-matas. A rodada começa com o Corinthians liderando 46 pontos, que é a pontuação do segundo colocado, Sorocaba. Mas o time de Sorocaba tem um jogo a menos. Sequência: São José mais 41 pontos, Santo André 38 pontos, ABB com 38 pontos, Mineiro 33, Tatu com 25, São Paulo fechando com 22 pontos. São disputados no sistema de ida e volta, que os melhores colocados na tabela fazem o jogo de volta em casa. Tatu não alcança uma ajuda, e portanto, além de observar os empresas atletas nesse jogo difícil, a equipe também já começa a preparar os jogos abertos. São as diferenças que estamos projetando. Semana que vem já viramos a chave para o um novo torneio. O mais importante agora é dar continuidade aos trabalhos, corrigir alguns erros defensivos e tentar igualar o adversário em quadra. Sabemos que será difícil, mas não impossível. Tem todas essas coisas, né? Agora falar do futsal, da Copa, da futsal da Liga Jundiaense de futsal, né? Lembrar que você vai ter a Futsal TV trazendo muita informação. Vamos falar, que é da Liga Jundiaense de futsal. Os resultados, segunda-feira eu passei os resultados, mas como eu não estava muito bem aqui, muitos pediram aqui, muitos não participaram do programa, né? Então, realmente, o pessoal aqui te pedindo aqui para reaver o programa, para assistir tanto no meu YouTube, que daqui a pouco a gente vai colocar o programa no YouTube, e a gente vai trazer os resultados do final de semana, né? Do final de semana aqui do campeonato, dos campeonatos regionais. Lembra que tem dois jogos que não vamos ter por virtude para agendamento, né? Ainda não saiu, acho que nesse primeiro dia 1º de outubro não deve ter. O campeonato deve ter só na próxima semana e vamos ver aqui, para a gente ver. Então, aqui tá as informações do esporte, né? Os jogos entre que seriam no ginásio entre Juventus e Falcão de Jó Escola na categoria sub-11, pelo Garotão, e pelo Primavera versus Juventus, também na categoria sub-15, para você ver. Então, pelo regional, tivemos no sábado em Itupeva, sub-10, Itupeva 2, Santana e Parnaíba 0. Sub-12, Itupeva 0, Santana e Parnaíba 1. Sub-14, Itupeva 1, Santana e Parnaíba 4. Sub-16, Itupeva 4, Santana e Parnaíba 2. O último jogo foi pelo regional. Não, todos esses jogos de Itupeva foi pelo regional, campeonato regional. Campeonato regional também no último domingo, no último sábado, tivemos ali, sub a categoria sub-16, Sindicato Metalúrgico 4, Passe Certo, Colégio Futura 1. Copa Garotão, no ginásio Associação Primeira de Esportes, sub-15, tivemos Juventus 4, Colégio Leonardo da Vinci 3. Categoria também Copa Garotão, categoria sub-13, Clube Jundiaense 5, Colégio Leonardo da Vinci 4. Copa Garotão também, que para vocês, tiver categoria sub-11, Cefa Primavera 3, Clube Jundiaense 5. Pela Copa Regional, tivemos categoria sub-14, Cefa Primavera 5, Clube Jundiaense 4. E categoria sub-16, Cefa Primavera 2, Clube Jundiaense 3. Né? Então, realmente, você vê como é que tem bastante coisa aqui que a gente está informando
para vocês aqui na programação aqui da sua Jundi, né? Tá realmente aqui trazendo informações do esporte na tabelinha que saiu aqui para vocês verem. Então, o Campeonato de Veteranos da Liga, parece que da Liga que começou, teve dois jogos no último sábado, não temos todos os resultados, né? Então, e realmente aqui para trazer, né? O Campeonato Amador de Jundiaí Série A, Liga Juninense já divulgou os jogos da volta, não no próximo domingo, dia 2, sim no domingo, dia 9. E teremos os seguintes jogos, né? No Centro Esportivo Dal Santo, às 8h30, Ponte Preta versus Unidos GR2. Aqui escreveram Ponto Preto, mas é Ponte Preta, tá, gente? Aqui às 10h30, Grêmio Vila Marlene e Jamaica. Grande jogo, né? No Aramis Poli, 8h30, Bahia e Caldeirão do Morro, 10h30, Chuta Coco, Império da Vila Rã. Estou repetindo. No Dal Santo, 8h30, Ponte Preta e Unidos GR2. O Ponte Preta venceu o primeiro jogo. No segundo jogo, 10h30, Vila Marlene e Jamaica. O Vila Marlene venceu o primeiro jogo por 2x1. Venceu por 1x0. No Aramis Poli, 8h30, Bahia e Caldeirão do Morro. Primeiro jogo empatou 1x1. Chuta Coco, Império Vila Ana. Joga no Aramis Poli às 10h30. Primeiro jogo 2x0 para o Império Vila Ana. Então, realmente, tem coisa aqui para você ver como é que está a situação, né? Agora, eu acho que a gente tem que cobrar, vamos cobrar aqui, que não temos aqui que puxar saco da Liga Juninense, nem falar aqui. Como eu falei, eu acho que não só o presidente da Liga tem culpa no cartório de não ter jogos da segunda divisão no domingo passado, mas a equipe de arbitragem deveria soltar uma nota por que não teria arbitragem. Teria que explicar, tem que explicação plausível para todos saberem, né? Porque eu acho que tem que sair uma notinha, uma nota oficial, não precisa de muita coisa, não. Uma nota oficial. A gente está tentando aqui, vou tentar fazer uma entrevista para saber o motivo, porque a empresa que foi contratada aqui para a gente trazer tem que ver também do esporte, né? Porque a gente sabe que não é assim tão simples, porque não pode parar o campeonato amador do jeito que parou na segunda divisão, por falta de árbitro para dois centros esportivos, né? Já que dois já tinha, que era o Aramis Poli e o Dal Santos, são de primeira divisão. Isso é motivo até para quebrar a quebra de contrato, porque a empresa que foi contratada para arbitragem está ganhando muito bem os arbitragem, não sei quanto que ela paga para os árbitros. A gente sabe que ela paga, que os times, cada time paga, primeira divisão, sei que é R$ 200 por jogo, cada time são R$ 400 de arbitragem por jogo. Já no na segunda divisão, não sei se é menos, se é o mesmo preço. E com isso a situação fica bastante complicada os jogos, né? Realmente fica complicada a segunda divisão desse jeito, que o Campeonato Amador de Jundiaí, né? A gente fica muito triste com essa situação, porque teríamos aqui, esperávamos o resgate do futebol amador e isso não aconteceu, né? Então realmente a gente tem que ver como é que está essa situação, mas Estamos aquela esperando aqui coisa. o resgate do futebol amador. Mas aquela coisa, precisa a Liga Juninense e a empresa de arbitragem darem uma notinha, colocar uma notinha no, nas suas redes sociais para trazer todas as informações aqui do esporte, para a gente ver todas essas informações, porque não tem como não ter essa transmissão, gente. Essa transmissão não, é esses jogos, porque ficou muito feio, tanto para a Liga Juninense como para a equipe de arbitragem, esses nos dois jogos aqui, seria no Benedito de Lima, ali no Retiro, e no Pedro Raimundo, na Vila Rio Branco. Então não tem como fazer aqui e a gente ver essas coisas. Então realmente a gente tem que ver, essas coisas têm que sair, não tem como, gente. Então fica muito complicado isso aqui, porque aí dos clubes aí vão falar que a gente está pegando o pé da Liga. Não estamos pegando o pé da Liga, porque ela prometeu, essa gestão prometeu transparência. E cadê a transparência? Tem que explicar o porquê que não foi arbitragem, porque se eles não tinham condições de ter arbitragem, por que que então assumiram a Liga Juninense, sabendo que vai ter muitos jogos? Lembrando aqui, olha só, eles estão já aqui fazendo. Você imagina se tivesse a rodada completa no Amador Primeira Divisão, como é que seria? Então realmente tem que ver, para você que são 24 times, né? Disputou 22. De dois times na primeira divisão, 22 na segunda, que eu não concordo com 22 times. Todo mundo sabe a minha opinião, que eu acho que deveria ser. Eu acho que deveria ser, pelo menos, no mínimo, no máximo 18 times. Eu coloquei com 16, mas 18 times seria, para mim, seria um contra na primeira divisão, 24 na segunda, e criar uma segunda com 30, uma terceira divisão com 32 equipes para disputar o Campeonato Amador. Acho que ficaria mais frente, né? Então, realmente, é complicado isso. Mas fazer o quê, né? O pessoal não vê. Então a gente faz, é uma opinião minha, a gente não vamos falar que o senhor Joacir está vendo aqui, é uma opinião minha. E ele sabe disso, que eu falo que para mim tem que ser. O certo seria 16 times na primeira divisão, 24 na segunda e 32 na terceira divisão, porque a Jundiaí comporta, porque Campo Limpo tem terceira divisão, Louveira tem terceira divisão. São cidades bem menores que Jundiaí, tem três divisões. Aí você fala, ah, mas tem menos clubes na primeira. Tem menos clubes, tá? O certo.
Jundiaí deveria ter pelo menos 18 clubes como era antigamente, né? No máximo 18 clubes na primeira. 24 na segunda, acho que 24 na segunda tá correndo, e 32 na terceira divisão. Começando a primeira e a segunda divisão no primeiro semestre, a terceira divisão no segundo semestre, quando começam a fazer os playoffs. Né? Então, realmente, essa é a minha ideia do futebol amador em Jundiaí. Claro que você pode ter a sua opinião contrária, a minha opinião é essa. Eu realmente aqui pra gente, eu acho que inclusive a Liga perdeu quando o Medeiros e o Estrela desistiram, né? O Clube Atlético Medeiros aqui desistiu de manter. A Liga deveria deixar com 20 times e cair 6 e subir 4. Pra quê? Pra chegar a ficar 18 times, era a minha ideia hoje de fazer o futebol amador, né? Claro que não é assim tão simples, a gente sabe disso, mas é apenas uma opinião minha. Eu acho que tem que ser assim, mas cada um pensa como quer, né? A gente tem que ver como é que é a situação. Mas é isso aí que a gente pensa, né, gente? Então, é. Bem, gente, 18 horas e 46 minutos, chegou a hora. Chegou a hora de falar do galo mais lindo, mandou meu tricolor, tricolor, a gente entra, meu galo guerreiro, meu paulista, onde aí, pra isso sobe. Sobe o galo mais lindo do mundo, meu tricolor, tricolor, a gente entra, meu galo guerreiro, meu paulista de Jundiaí. É, 18 horas e 49 minutos, chegamos para o nosso galão mais lindo, do nosso tricolor, o tricolor já me centra para você. Hoje é semana que a gente não conseguiu falar ainda, até porque a gente está meio com certas dificuldades aqui para conversar com o presidente Rodrigo Alves, mas semana que vem com certeza vamos tentar fazer, inclusive gravar uma entrevista aqui e fazer uma especial aqui com o presidente Rodrigo Alves do Paulista para falar, e tem também com o Dr. Zufo, que deve ser o candidato, né? Não tenho o contato dele, para a gente vai tentar ver. E fazer, né? Não vou fazer um debate, que eu acho que debate só estraga, né? Realmente, porque um fica xingando o outro e não resolve ter ideias, né? Então, são as ideias do campeonato aqui para trazer todas essas informações aqui do esporte, né? Então, vamos fazer qualquer situação, ou até fazer um programa especial com o Rodrigo Alves aqui para você, já que não temos mais o Jundigalo, de Galo, né? Então, realmente, a gente fazer aqui a programação, né? Então, vamos ter que trazer todas essas informações do Paulista. Olha só, hein? Na manhã dessa terça-feira, 29, foi recebido em Jaime Sintra 256 crianças da escola Ivo de Pona, situada no Marinho das Chaves. Crianças participaram de um tour em nosso estádio, conheceram a melhor história do clube, efetuaram atividade com bola
em nosso gramado. Você agradece a Ivo de Bona por essa visita e fica feliz de lazer com as crianças criadas com o Paulista. Nosso muito obrigado. Essas programação que a gente não, isso aqui, essa parte do Rodrigo Alves, você não pode reclamar. Tem muita reclamação aqui da diretoria, você pode reclamar de muita coisa da diretoria do Paulista, mas dessa parte de trazer a população de volta aqui, as crianças aqui, para a gente ver, precisamos, se você não pode reclamar, então realmente essas coisas tem que ter mesmo, né? Então realmente a gente fica muito contente com isso, né? Agora vamos falar a realidade, né? Por isso que os bastidores são muito, o doutor Zuf disse que é sócio, agora o senhor RH não sei, agora também de repente ele diz que tem provas, aí de repente ele não é sócio, diz que é candidato aqui. Claro que não falou o nome até por virtude de direito de resposta, todas essas coisas, mas do outro lado. Mas a gente falou com uma reportagem de uma empresa que a gente sabe que tem o apoio do apoio outro lado. Nós não apoiamos nenhum lado nem outro. Temos amizade com o presidente paulista atual, o Rodrigo Alves, mas uma coisa é amizade, outra coisa é a informação, o jornalismo. O jornalismo aqui, a gente é um jornalismo imparcial. Aqui não tem essa de porque é diretor, porque é amigo, que essas coisas, mas a gente está sempre cobrindo o Paulista com toda. Aqui a gente foi em 2020, quando foi a pandemia, nós fomos a única equipe que foi em todos os estados paulistas, que jogou fora, por a gente fomos lá em Porto Feliz, fomos lá em Rio Claro, pegamos uma chuva terrível lá em Rio Claro, né? Para trazer todas essas informações que você viu aqui na sua programação aqui da Júlia. Então realmente é isso aí, né, gente? Então por enquanto hoje por hoje é só, né? Vamos ficar por aqui agradecendo a sua sintonia, a sua audiência. Esperamos contar com ela amanhã novamente a partir das 18 horas, trazendo muita informação da saúde do esporte para você aqui na programação da sua da nossa Júlia aqui. Eu, Fernando Francisco, agradeço a sua sintonia, audiência. Espero contar com ela novamente amanhã no programação Painel Esportivo. Aqui são 18 horas e 53 minutos, virou o ponteirinho do relógio. Muito obrigado pela sua sintonia e pela sua audiência. Fica a programação da Júlia. Porque tá na Júlia e tá legal. Equipe Inovação, a voz. A voz. A voz do esporte. Muito obrigado a todos e até amanhã com mais um Painel Esportivo.
Suncar Injeção Eletrônica, imobilizador especializado em injeção eletrônica, reparo de módulos de injeção, programações, limpeza de bico dos meus amigos Luciano e Lucas. Telefone Zap 7508-6898. Fica na rua José Magaton, número 72, na Ponte São João, travessa da rua Carlos Gomes, em Jundiaí. Tudo em injeção eletrônica, com muita experiência no ramo. É na Assuncar Injeção Eletrônica. Cris, Kel Salgados, atendemos bares, lanchonetes, cantinas e restaurantes. O melhor salgado assado da região é na Cris Kel Salgados. Fone 11-94443-1705. 11-94443-1705. Cris Kel Salgados, do nosso amigo Kelson, do Galácticos. Dute Esportes, faixas, fardamentos, uniformes personalizados, uniformes industriais, é na Dute Esporte. Faça um orçamento sem compromisso. Fale com o nosso amigo Luiz, isso mesmo, pelo telefone 11-96316-4247. 11-96-16-4247, Dute Esportes. Lucato Veículos, compra, venda, troca, consignação, é aqui na Lucato Veículos, Avenida dos Imigrantes 2227, no bairro da Colônia, em Jundiaí. Telefone 4533-3871, do nosso amigo Emerson Preto, Lucato Veículos. Restaurante Panela de Barro, comida caseira de qualidade. Avenida Francisco Nobre, número 925, no bairro Medeiros, em Jundiaí. Trabalhamos com café da manhã, almoço e jantar para empresas. Telefone 11-4525-0969. 11-4525-0969. Restaurante Panela de Barro. Terceira Express Transporte, sua mercadoria entregue com qualidade, rapidez e segurança, é na Terceiro Express Transporte. Entre em contato pelo fone 11-3379-8667 ou 94757-1798, 3379-8667 ou 94757-1798. Estamos localizados na rua Jerônimo Borim, número 150, no Jardim Paulista 1, em Jundiaí. Terceiro Express Transporte, do meu amigo Wake Pinheiro. Assuncar Injeção Eletrônica, imobilizador especializado em injeção eletrônica, reparo de módulos de injeção, programações, limpeza de bico dos meus amigos Luciano e Lucas. Telefone Zap 7508-6898. Fica na rua José Magaton, número 72, na Ponte São João, travessa da rua Carlos Gomes, em Jundiaí. Tudo em injeção eletrônica, com muita experiência no ramo, é na Assuncar Injeção Eletrônica. Você ouviu o painel esportivo trazendo as principais notícias do esporte. Muito obrigado pela sua sintonia e audiência. Estaremos de volta numa próxima edição.